faz o exame de hemoglobina glicada, que para um indivíduo normal ele vai estar abaixo mais ou menos de 6,0, mas mais ou menos entre 6,0, 6,2 até 6,5 está tolerável, está ideal para o paciente que é diabético. Acima disso, acima de 7, acima de 8, aí já está muito grave. E isso significa que se o paciente tiver com um diabetes, uma hemoglobina glicada num nível razoável, ele precisa sim voltar para o médico, mas você pode fazer esse tratamento odontológico sem a chance de acabar tendo nenhuma complicação. Claro, ele vai ter complicações crônicas, periodontais, cirúrgicas, como retardo da cicatrização. Você vai pedir o exame se o paciente não tiver em tratamento com o médico. Conversa com ele para saber se não tem condições de conseguir uma consulta mais rápida, porque eu dependo do SUS. Então, daí você pede.